Agora sim eu quero ver Cuba lançar. Mostra aí pra nós como é que Cuba lança. Deus meu, Brasil. Não sabia que eu estaria tão emocionado com essa notícia. Excuse me, que notícia. Eu também gosto de fofocar. Não ficou sabendo? Cuba mandou cartinha oficial pra entrar pro BRICS. What? Oh, come on, Cuba. Você não faria isso comigo, não é? Se pudiera, haria tudo o que me hiciste fora doblemente malo. Jesus, ok. Vocês do BRICS já estão indo longe demais. Eu quero falar com seu líder. Nós não temos líder fixo. Nossa liderança é rotativa. Cada ano é um país que comanda. Ok, então, quem está comandando o BRICS esse ano? Eu. Americanzinhos, que entenda, nós queremos fazer negócio com você, só não queremos ficar preso ao seu dólar e ao sistema SWIFT. Mas graças a esse sistema SWIFT que tienes o poder de sancionar a qualquer país, especialmente a Cuba. Aí não tem como discordar, né, States? Você controlar o principal sistema de transação do mundo, pô, é meio embaçado, né? Oh, come on, guys, vocês sabem muito bem que minhas sanctions não são nada demais. Ah, por favor, Estados Unidos. Venezuela solo volvió a crecer cuando decidieron quitar algunas de sus sanciones. Ver, por eso quiero unirme a los BRICS. Si me uno a los BRICS, ya no tendré que preocuparme más por tus sanciones. ¿Y qué você tem para oferecer a los BRICS? Você no tem nada. Você é pobre. Eu sou rica. Investimento. What? Cuba já está na nova rota da seda e com ela no novo banco do BRICS pode receber investimentos de vários outros países, inclusive de John Wall. Oh, please, todos nós sabemos que só tem três coisas que funcionam em Cuba: é a saúde, a segurança e a educação. Quem precisa disso? Esta é uma crítica ou um elogio? É o maior fan-hater de Cuba, hein? Pero já que perguntaste, Cuba pode oferecer coisas como açúcar, tabaco... Oh, ok. Yeah, okay. De profissionales de la salud y también tratamientos de servicios médicos, la producción de vacunas. All right, okay, ya entendí. ¿Por qué você no entra no BRICS también? Aquí es que nem coração de mãe. Até Turquía pediu para entrar. União Europeia me rejeitou. Alguém tem que me aceitar por quem eu sou. Ok, aproveite enquanto podem, porque se Trump vencer as elections, ele vai punir cada de vocês que abandonaram o dólar! Vocês vão gostar da minha moeda por bem ou por mal? What? Que foi? Geralmente o vídeo acaba quando alguém fala alguma frase de efeito, sabe? Ah, não, é só quando fala alguma coisa que bota medo. Vocês não estão com medo das minhas ameaças? Você tá falando sério? Quero uma frase pra te dar medo! Sua influência está caindo! Não! Minha vez! Suas reservas de petróleo também!